de agosto ela publicou que eles agora tinha câncer terminal. Agora diz que não tem mais, gente, mas é um período muito. Ele mostrou uma coisa muito séria. E assim, gente, só pra só um contexto. Bom, faz mais ou menos uma semana que eu montei a estante. Eu gostei bastante de como ela ficou, era exatamente o que eu precisava. E foi baratinha também, comprei na Shopee por R$100, então tá ótima. E só que durante essa semana eu tive que trabalhar, né, e eu volto à noite só, volto cansada. E acabei deixando meu quarto uma bagunça. Então eu quero dar uma arrumada nele hoje, pra eu poder dormir bem, porque essa semana eu vou ter, além do trabalho pra ir, né, eu tenho também um trabalho pra apresentar no curso. Então, eu quero arrumar tudo pra poder estudar e ficar mais tranquila. Então, agora eu vou começar a arrumar as coisas. Provavelmente eu vou dar uma nova arrumada aqui, porque eu trouxe a televisão da minha mãe pra cá, né, porque agora é minha que eu comprei. E vou também dar uma organizada aqui na mesa, eu quero mudar algumas plantas de lugar, trocar uma de lá pra botar aqui e fazer toda a organização. Então vamos ver como é que vai ficar. Deixa eu só mostrar uma coisinha pra vocês. Olha pra isso. Essa aqui é Mia e ela tá no melhor soninho dela, apoiada com a pata na mesa. Né, Miazinha? Um soninho tão gostoso. E Una tá aqui amassando pãozinho. Né, Una? Amassando pãozinho? Thank you.
I like everything I added. It looks good. Now I just need. Enquanto eu tava arrumando as coisas, eu achei esse MP3 que minha tia me deu há anos atrás. Tá bem surradinho, mas eu quero ver se ele ainda funciona e se tem alguma música dentro. Então, é só eu abrir aqui. Ele é tipo um pendrive, né? E botar uma pilha. Só botar a pilha aqui. Fechar. E fechar aqui. E ver se vai ligar. Não sei nem se eu lembro como é que liga. É aqui. Aê! Ligou! Tá. Eu sei que tem que mover aqui embaixo. Nesse botãozinho aqui, ó. Pronto. Agora eu vou dar uma olhadinha nas músicas que eu tenho aqui. É só apertar aqui, né? Já tá selecionada a música. Vamos ver. Tem umas músicas estranhas que não tem nem nome. Willow Smith? What's your name? What's your name é o quê? Nome estranho. Save the World é Pentatonix. Nilly Mambo Glock B. Claro que ia ter K-pop aqui. Silly Boy. Rihanna. Meu Deus, Rihanna também. Caraca. Isso aqui é uma pérola. Sober Pink. Part of Me, Katy Perry. Teenage Dream. Glad You Came. Me Delirio. Eu peguei emprestado o fone de ouvido da minha mãe. Faz tempo que eu não uso desse fone de ouvido. Então, eu quero ver se vai tocar mesmo, se vai funcionar. E se o áudio... Meu Deus. Deixa eu ver qual é o certo. Left and right. Deixa eu só botar o fone de ouvido aqui. Bom, pronto, eu liguei. É o que, ó. Não sei se vai dar pra ver. Eu vou dar play aqui. Nossa, as músicas que eu ouvia quando tava no ensino médio. É Who You Are, Jessie J. Deixa eu ver se tem mais. Tá funcionando. Eu vou... Nossa, outra música é Jessie J. Naquela época eu era fãzaça. Eu não tinha nenhum CD dela. Eu queria comprar agora os primeiros. Nossa, eita nostalgia da poxa. Eu nem sabia que tinha tanta música aqui dentro. É muito bom. Eu vou comprar um fone de ouvido pra usar. Porque às vezes eu não quero levar meu celular pra ir ouvindo música. E usar isso aqui é maravilhoso. É só comprar
pilha. Talvez se eu comprar um carregador de pilha funcione bem. E tá velhinho, então ninguém vai querer roubar. Muito bom, eu amei.